E aí, turma, Jojo aqui na área, trazendo pra vocês o final Helix Abyss de Fatal Frame 2. Esse final que é feito na dificuldade Hard e Nightmare, tá? Já deixa o like aí e compartilhe com seus amigos aí o canal Jojo Games. Valeu, até a próxima e falou, curta o final do game! Morre. We were separate people. Remember how we were able to leave the village. We were found passed out in the woods. And that village is no more. Mew, let's go now. Together.